Que animalzinho bonito. Mas Vivinha. era o quê? Qual é? Pé de ferro. Pé de ferro? Ó, esse tá bravo, virado da porra, hein? Só tá vindo o capeta. Corre. Rapaz, é tão Deus. engraçadinho essa. Vamos soltar ele, salvar o meio ambiente. Hã? Soltar ele, aqui é o pegador de.